Galera, continuando nossa videoaula de Turing, agora nós teremos uma coreografia que, assim como eram as coreografias de Fresno Pouso, que são coreografias didáticas para vocês desenvolverem memória muscular, essa coreografia de Turing é uma coreografia bem clássica, né, que muitas pessoas usam de forma didática para desenvolver a memória muscular, certo, do Turing. Então, vamos começar. Estamos com os braços aqui retos, e aí nós vamos começar com a mão. Nós fazemos um, dois. E aí agora só esse braço aqui, ele vai encaixar aqui. Três. E agora o outro, quatro. Beleza? Então, ó. Um, ó. Um, dois, três, quatro. Aí agora, esse aqui, da direita, ele vai abrir. Cinco. E agora o da esquerda, seis. Beleza? E agora ele vai esticar completamente. 7, 8. Só que, quando ele estica, a mão ela vem para cá. 7, 8. Beleza? E agora nós vamos levantar a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então vamos voltar. Daqui de cima nós voltamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, 8. 1, 2, 3, 4. Então vamos lá, mais uma vez. Então nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7 e 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza? Então, essa é a nossa primeira coreografia didática de Turing e espero que tenha gostado.